substitutions in the 46th minute for the United States. Entering the game, number 50, Tara McCall. Exiting the game, number 3, Julie Doyle. Entering the game, number 19, Adrian Richardson. Exiting the game, number 10, Viviana Villacorta. Entering the game, number 16, Savannah Coleman. Exiting the game, number 9, Belle Green. Substitution in the 52nd minute for Japan. Entering the game, number 17, Sari Suzuki. Exiting the game, number 10, Fuka Nagano.
substitute Julie, 56th minute for Japan. Entering the game, number 8, Rina Mehara. Leaving the game, number 11, Fuka Koma. Entering the game, number 13, Hana Takahashi. Leaving the game, number 4, Koeka Minami. Que pelada feia, mano. Uma feia que dói. Porra, neguinho, toca pro lado e mete a pancada pro gol, mano. Tá querendo tocar mais pra quem, pai? O azar. Isso, chuta, pô. Pelo menos faz alguma coisa. Quer fazer gol como? Se não chuta no gol. Porra, campinho zerado. Só bola de $200. Ô, pelada feia, mano. Puta que pariu. Eu aqui em cima da cerca, podendo ser preso. Pra filmar essa pelada horrível. Vamos que vamos, Roberto. Acabou, botou pressão, já era. Botou pressão, não dá em nada. Isso aí eu já sabia. Se deixar fácil, o vagabundo vai dentro do gol. Bota uma pressãozinha, se perde, parece que nunca jogou bola na vida. Thank you.
Olha o domínio. Faz isso não, zagueiro.